Oi meninas, hoje eu tô aqui pra falar um pouco do meu final de semana pra vocês e muitas de vocês tinham pedido pra eu fazer vlogs, então aqui estou eu atendendo pedidos. E pra quem não me segue no Twitter, Instagram e Facebook, não sabe que eu passei esse final de semana na Flórida porque aqui o tempo estava insuportável, gente. Tava muito frio, aí eu falei, ai mãe, vamos pra um lugar quente, pelo amor de Deus, não aguento mais. Aí a gente foi pra Flórida e acabou encontrando um grupo de amigos lá, então a gente uniu o útil ao agradável, né? Eu cheguei lá na quinta-feira, como eu disse, só que eu cheguei lá de madrugada e fiquei no hotel Rose Inn. Eu nunca tinha ficado nesse hotel antes, foi a primeira vez, e não, eu não gostei muito. Na sexta-feira, nós fomos no Animal Kingdom, e eu já fiz um vlog inteirinho sobre isso. Pra quem não viu ainda, vou deixar aqui pra vocês verem. E eu adorei o meu dia, foi muito especial. Eu acho que é muito legal quando você viaja com um grupo grande de pessoas. Eu acho que torna o dia, assim, muito mais divertido e... Eu já fui na Disney mais de, sei lá, gente. Eu geralmente vou no mínimo duas vezes por ano na Disney, então... Eu conheço tudo por lá, pra mim não faz muita diferença mais em que parque eu vou. Eu meio que segui as pessoas. Se eles falassem, vamos no Animal Kingdom, eu tô indo. Mas eu gostei muito do dia, então vou passar algumas imagens rapidinhas aqui pra vocês terem uma ideia. A gente acabou de chegar aqui no Animal Kingdom e eu vim com alguns amigos também, ó. Calma, deixa eu tentar ver. O Gil... O Ronaldo, pai dele, a Evelyn, o Zelda lá atrás e minha mãe. E a gente vai entrar no parque agora, tá? E depois que a gente foi nesse parque, a gente foi no Florida Mall. E eu não gravei pra vocês porque a gente ficou muito pouco tempo lá. E porque as lojas estavam fechando, porque antes a gente passou no Best Buy e tava lotado, gente. Como tem brasileiro lá, meu Deus. A gente só falava português, a gente não falava inglês com ninguém. No sábado, nós fomos no Discovery Cove. E eu já fiz esse programa, essa é a segunda vez que eu faço isso. E pra quem não sabe, é um lugar que você pode passear com os golfinhos, tem raias, um aviário, e é incrível. É um pouco caro, sim, mas eu acho que é uma experiência única que você vai guardar pelo resto da sua vida. Todas as piscinas do parque têm água aquecida, então se você tiver ido na mesma época que eu, vamos dizer, janeiro, fevereiro, que é um tempo mais frio aqui, não tem problema, porque a água das piscinas são quentes. Então você tem a possibilidade de nadar com raias. E nessa piscina onde você nada com raias, é tipo um aquário, tá, gente? Não tem só raias, tem peixe, tem várias, assim, várias variedades de animais aquáticos. E é lindo, lindo, lindo. Pena que eu não levei minha câmera GoPro, porque eu esqueci no Brasil, que eu queria muito ter filmado debaixo d'água pra vocês verem. Além disso, outra coisa que tem pra fazer lá, que eu não tinha ido na última vez que eu fui, é o aviário. E eu fiquei apaixonada. Basicamente, quando você entra no aviário, eles te dão um potinho assim de comida que é pra você dar pros pássaros. E tem pássaros de tipo pombo, ah, sei lá, eu não entendo muito bem de pássaros, de raça de pássaro. Então, considerem. Mas eu achei lindo, independente da raça, eu fiquei com vários passarinhos na mão e eu gravei um pouco pra vocês. Segue aí. Sua mãe tá... Mentira! Consegui! Que irado! Vai com o Milão! Agora sai! Olha o seu braço! Sai daí! Não! Será que vai me morder se eu não passar? Não sei! Ui. Tá bom, pode comer! Agora pode falar se você quiser, não tem problema. Como é que ele sai agora? Você sai andando, você sai andando. Estranho. Oh, bicho feio. Só um engadinho. Ai, ai, ele foi na minha cabeça. Ai, pronto. Pronto. E finalmente a gente foi nadar com os golfinhos. Mas infelizmente eu não consegui gravar essa parte pra vocês, porque não pode entrar na piscina que tem os golfinhos nem com câmera. Nem com anel, pulseira, colar, brinco, porque, primeiro, que pode estragar, né? E segundo, porque os golfinhos podem comer e dar um problema, ou eles morderem, sei lá. Mas eu tirei algumas fotos pra vocês.
E, gente, eu não preciso falar nada. Foi uma experiência maravilhosa. Eu agradeço muito a Deus por eu ter a oportunidade de ter ido de novo. Porque é muito lindo. Os golfinhos são muito fofos, muito mansos, assim, muito dóceis. E é muito bom ter esse contato, assim, com um bichinho, né, gente? E a pele dele é toda... parece borrachinha, né? E foi incrível e eu adorei. E depois disso a gente comeu mais um pouco, vimos tudo que tem no parque e fomos para o outlet. E eu esqueci o nome do outlet que a gente foi, mas eu boto aqui pra vocês verem. E vocês sabem, né? Eu não gosto de shopping. Imagina. E aí eu comprei algumas coisinhas, então se vocês quiserem ver um haul sobre isso... let me know! Deixe aqui nos comentários que eu vou adorar fazer. E depois disso, a gente foi no Outback. E eu nunca tinha ido no Outback aqui nos Estados Unidos. Eu só vou aí quando eu vou pro Brasil mesmo, quando eu vou no Rio. E eu tenho que dizer, gente, eu sou fã do TJ Fridays e eu prefiro o TJ Fridays 1000 vezes. Pronto, falei. No domingo, nós fomos no SeaWorld. O que foi isso, gente? Tô muito animada. E... de novo, foi muito legal, mas pena que eu fiquei pouco tempo lá, porque meu voo era às 5 horas da tarde, porque infelizmente eu tinha que voltar pra Nova Jersey na segunda-feira, porque eu tinha aula. É. Mas lá no parque a gente não andou muito em brinquedo, porque não deu tempo, a gente ficou vendo shows. E eu vou falar de um show especificamente que todo mundo vai, todo mundo conhece, que é o show da Shamu. Mas estávamos nós sentados na arquibancada, feliz da vida, rindo e vendo o show. E eu gravando com a câmera na mão. E eu tava achando estranho, porque as pessoas que estavam na nossa frente estavam com capa de chuva. Aí eu falei, a gente não vai se molhar, tá longe. E eu filmando, maravilhosamente bem, vi a baleia molhando as pessoas da arquibancada do nosso lado. E eu falei, que idiotas. Aí de repente, a baleia maior ficou no meio da piscina, que era onde a gente tava, na arquibancada no meio, e fez assim com a cauda. Splash! E olha o que aconteceu. Olha uma olhada agora, olha isso. Olha o pássaro. Eu fiquei literalmente encharcada. E o pior, eu só tinha levado uma calça jeans na viagem inteira. Porque tinha me falado assim, não, Jennifer, não precisa trazer muita roupa de frio, porque aqui está muito quente. E eu chego lá e estava 3 graus. É. E eu só tinha aquela calça jeans pra viajar, porque aqui em Nova Jersey estava... pra lá de menos 10. Eu falei, mãe, por favor, compra uma calça pra mim por aqui. Só que não tinha, só tinha calça de pijama. E eu não ia sair por aí com uma calça de pijama. Mas foi legal de qualquer jeito, valeu a experiência. Eu adorei todos os dias que eu fiquei lá. Obrigada pelas pessoas que foram comigo também. Fizeram o meu final de semana valer muito a pena. E espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, gostado da minha experiência. Se vocês tiverem alguma dúvida ou quiserem algumas dicas de viagem pra Flórida, pra Nova Jersey, Nova York, deixa aqui nos comentários que eu posso fazer um vídeo todinho falando sobre isso, tá bom, gente? Eu tenho muita, muita dica de viagem. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.